Fala galera, tudo bom? Sejam bem-vindos ao canal. Hoje eu vou falar aqui de apartamento. Meu celular tá aqui, quase caiu. É de apartamento. É, eu e meu marido, a gente tá pra alugar um outro apartamento, porque esse aqui já deu o que tinha que dar. Muito pequeno, muito apertado, eu tenho muita tralha, precisamos mudar. E tem muita diferença entre alugar um apartamento no Brasil e alugar um apartamento aqui, né? E eu, pessoalmente, eu nunca aluguei no meu nome apartamento no Brasil. Eu acompanhava meus parentes fazendo isso. Mas eu nunca, tipo, peguei um contrato e assinei. Mas eu tenho aí o conhecimento geral do bagulho. É, e aqui tem outras diferenças. A gente tá no nosso segundo apartamento que a gente vai alugar aqui. Então eu queria trazer aqui essas diferenças pra você que tá tentando alugar, ou que você tá pensando em vir pra cá um dia, pra, sei lá, porque eu acho que vai ser interessante. Mas antes, se inscreve aqui no canal. Eu falo sobre carreira nos Estados Unidos, estudo nos Estados Unidos, vida americana. E quando a gente se mudar, eu vou fazer um tour pelo apartamento, quero mostrar a decoração, enfim. E me segue no Instagram também, porque lá também tem muito conteúdo. Lembrando que eu moro no estado de Washington, tá, gente? Então, assim, talvez algumas coisas que eu mencione aqui em outros estados funcionem diferente. Mas eu queria falar aqui um pouquinho das diferenças boas e ruins de alugar um apartamento aqui nos Estados Unidos. E no finalzinho eu vou comentar também um pouco do... Não sei se é polêmico, né? Mas tipo, quem pode e quem não pode alugar, tá? Em questão de visto. Uma coisa que é muito legal nos apartamentos daqui, que eu adoro, é o fato de que todos eles são semi-mobiliados. E quando eu digo semi-mobiliado, não tô falando de sofá, mesa, não. Tô falando assim, todos os apartamentos aqui, eles vão vir quando você aluga com a geladeira, com o fogão e armários. Armários que eu digo são aqueles armários dentro da parede, que aqui é muito costume, eu acho que todos têm. É o closet, né? Pode ser o walk-in, que você consegue andar dentro, ou então só um armário dentro da parede mesmo. Mas não, acaba que você não tem que comprar um armário. Talvez uma cômoda pra botar coisa na gaveta, mas enfim, só. Lava-louça é algo também que 99% dos apartamentos já vai vir. Alguns, não todos, não é tão comum. Podem já ter também um micro-ondas. E máquina de lavar e secar roupa, que ou vai ser dentro de cada apartamento com a própria... É o próprio combo, né, de lavar e secar, ou vai ter uma lavanderia no, do condomínio que os condôminos podem ir lá lavar a roupa. Então, querendo ou não, tu não tem que comprar eletrodoméstico, que é caro, né? E que assim, quando eu e meu marido a gente casou, a gente se mudou pra cá, a gente só tinha um colchão e uma mesa. Mentira. Era o colchão, a mesa e quatro cadeiras. E era isso, sabe? Ele trouxe a TV dele que ele já tinha, trouxe a cômoda dele que ele já tinha e... A mesinha de cabeceira, só. Era a nossa casa. A gente só teve que comprar o colchão e a mesa com quatro cadeiras. E a gente ficou assim uns mesezinhos. E a gente foi comprando micro-ondas, sofá, tralha, então. A gente foi comprando de bagulho. Então, eu acho uma paz de mente gigante você alugar um apartamento e as coisas essenciais, geladeira, fogão, né? Pô, você cozinha, né? Tem que botar comida. É, dentro da casa, já tá ali, você não tem que se preocupar em gastar com isso. Eu acho isso maravilhoso. Uma outra diferença é que, pelo menos onde eu moro, não tem nada esperando um ar-condicionado. É frio aqui, né? Então a gente tem o aquecedor já dentro da casa. E no verão, minha filha, arruma um ventilador, porque ar-condicionado não vai ter. Existem uns portáteizinhos que o pessoal compra, mas eu acho uma bela merda. É, não sei como é, por exemplo, na Flórida, né, que lá faz bem mais calor. Mas aqui, não espere nada de ar-condicionado. Uma outra coisa muito interessante, pelo menos aqui onde eu moro, é que eu ainda não vi um chuveiro que fosse elétrico. Sabe aquele chuveiro do Brasil, que você só aperta o botãozinho? Então, aqui eles têm um aquecedor da água em algum lugar do apartamento, que aquece aquela água e aí aquela água vai. Então, assim, se a água quente acabar... Você tem que fechar o chuveiro e esperar o compartimento encher de novo. Não é como é no Brasil, que você só liga e tal. Enfim, eu não entendo muito dessa coisa de eletricidade, mas foi isso que meu marido me explicou, porque eu perguntei, cadê o botão? Ele não tem botão, minha filha, vai só girando aqui. Ah, então tá bom. Agora, uma outra diferença que pra mim é o único maior defeito dos apartamentos daqui. E eu não sou chata, tá? Isso não sou eu sendo chata. Porque quando eu comentei disso nos stories, um monte de menina que mora aqui comentou que também passa por isso. Brasileiras, né? Então elas sabem o que é morar num apartamento no Brasil e aqui. Que é a acústica. A acústica dos apartamentos nesse lugar é uma merda. Sério, gente. Você escuta tudo do vizinho. Tudo. Tudo. Tudo.
Eu sou uma pessoa que eu não. Eu falo um pouco alto, né? Tenho um tom de voz um pouco mais alto. E eu não sei quanto que os meus vizinhos conseguem me escutar, assim, diariamente. Ninguém nunca reclamou, mas eu sou uma pessoa. Cara, eu vivi apartamento a vida inteira no Brasil. Nunca escutei um vizinho. Eu nem sabia quem eram os meus vizinhos. E eu sou uma pessoa que eu tenho problema com barulho, sabe? Eu reparei isso nos últimos anos. Eu tenho. Cara, sério, ataca a minha ansiedade num nível. Eu quero gritar com a pessoa, sério, me deixa. Tem uns barulhos que me deixam louca. E nem é só questão de ser chata, sabe? É questão de silêncio. 11h30 da noite, eu quero silêncio, sabe? Eu não quero ouvir tudo dos outros apartamentos. E eu achava que era só apartamento, mas a menina mandou uma mensagem que ela mora numa casa geminada, na Flórida, e ela falou: a mesmíssima merda. Ela falou: não é tão ruim quanto apartamento, mas também não é tão bom quanto uma casa separada. Então, assim. Se você morou a vida inteira em apartamento no Brasil, já saiba que aqui vai ser diferente, que vai ser um exercício diário de aprender a ignorar quem está ao seu redor e que é muito difícil. Então, assim, a minha dica é que você não tenha ninguém acima de você, ou seja, pega o último andar possível, que foi o que eu fiz aqui, e é o que eu vou fazer no próximo apartamento, porque nem fudendo que eu vou ter gente andando em cima de mim o tempo todo. Então, essa é a minha dica. O último andar, e se você conseguir um apartamento de quina, sabe, que divida um mínimo, um número menor possível de parede com outros apartamentos, é a minha dica também, tá? Agora, em relação à burocracia, eu anotei aqui, é muito comum. Que o primeiro ano, que assim, de primeira você tem que fechar um ano de contrato. Alguns lugares têm 6 meses, existem lugares que até aceitam de mês a mês, assim, de cara. Só que a grande maioria, pelo que eu, né, já entrei em contato e tal aqui, exigiam que o primeiro ano fosse um contrato de um ano, e aí depois eles flexibilizam um pouco, de mês em mês, 6 meses, um ano de novo, enfim. Sempre tem uma taxa de depósito, tipo, quando você se muda, você tem que pagar o primeiro aluguel. E aí, essa taxa de depósito pode variar entre ser metade do aluguel ou um outro aluguel. Então, depende, tá? Porque se você quebrar o contrato, você não recebe essa taxa de volta. Se você fecha tudo bonitinho e o apartamento você devolve em ordem, eles devolvem esse dinheiro. Então, assim, depende muito do contrato, né? Mas você não vai desembolsar só o primeiro mês de aluguel aqui quando você entrar no apartamento, não. Isso aqui eu não sei como funciona no Brasil, mas aqui se você tem gato ou cachorro. Você tem que pagar uma taxa e você tem que pagar uma taxinha por mês. Então, pensa isso, você vai querer arrumar um animal enquanto você mora em apartamento, porque é mais gasto que você vai ter. Não sei como funciona no Brasil essa parte de animais domésticos. Outra coisa é que não tem condomínio. Quando você vê o valor do aluguel, eu pelo menos eu nunca vi diferente por aqui. Aquele é o valor que você vai pagar. Mas o que eu quero dizer é que você, quando você olha aquele valor, é aquele valor, sabe? Você não tem que pensar, ah, tá, esse é o aluguel e o condomínio. Entendeu? Então, na minha cabeça, simplifica um pouco. E uma coisa meio supérflua, que nem tem tanta importância assim, mas que eu perguntei agora pra moça que toma conta aqui, né? Pra nossa síndica, que eu perguntei: vem cá, tem que pintar o apartamento quando eu devolver? Porque no Brasil você tem, né? Aí ela, pintar de que cor? Eu pintar, só pra pintar, pra devolver. Ela, não, você não precisa fazer nada, não. A gente faz. A não ser que você tenha enfiado, feito um mega buraco, daí eu quero que você tampe. Se não, deixa que a gente faz. Eu não sei se eles querem garantir que vai ficar do jeito deles, não sei qual que é o rolê. Mas é menos um trabalho para mim. Agora, quem pode alugar apartamento aqui e quem não pode? Então, eu tava pesquisando sobre isso, né? Porque eu tinha ouvido que tem um estado que não podia, tal. E existe uma lei federal, que agora eu esqueci o nome, mas eu vou tentar achar pra colocar aqui, que diz que não pode ter isso. Você não pode negar abrigo, né? Porém, eu achei dois estados, que é Oklahoma e Kentucky, que parece que o landlord, né, o chefe do local, né, do apartamento, do prédio, enfim, ele pode ter problemas se alugar para quem não tem status aqui no país. Eu achei a lei do Oklahoma, só que assim, não é muito uma lei, sabe? Sabe aquela coisa de leis, regras que abrem margem à interpretação? Entendeu? Então, assim, é um pouco meio que. Como é que fala? Não é muito claro, sabe? Se realmente é proibido ou não. Então, enfim, eu vou deixar o link até aqui embaixo. Mas tem estados como a Califórnia e Nova York que é ilegal perguntar qual é o seu status no país, qual é o seu visto no país, entendeu? Então, se é legal perguntar, não tem como negar. Faz sentido? Então, assim, pelo que eu sei, não existe uma lei que estipule quais vistos pode alugar um apartamento.
Como eu li essa coisa do Oklahoma e de Kentucky, eu não iria para esses estados, dependendo aí se você não for. Não tiver vindo com green card e tal, se tiver vindo, sei lá, como estudante, ou enfim, turista, ou enfim, isso já não é da minha conta. eu iria para estados que são mais abertos a imigrantes, sabe? Eu adoro a costa que eu moro, sabe? A costa oeste, que são os estados de Washington, Oregon e a Califórnia. Nova York, Nova Jersey, parece que recebe muito bem imigrante também. A Flórida, né? A renca de latino lá também. Então, eu buscaria estados mais abertos a imigrantes, né? Mais democratas. Enfim, é difícil não mencionar a política. Mas, enfim, essa seria a minha dica. Mas uma lei que fulano, tal visto, X visto, Y visto, não pode alugar, eu não achei. A única coisa que eu achei foi esses dois estados aí que eu mencionei. E é isso, gente. Quando a gente alugar o apartamento, eu vou trazer um pouquinho dessa saga de mudança, etc, bacana pro canal. E se você tiver outras dúvidas, deixa aqui nos comentários ou me manda pro Instagram. É isso, gente. Um beijo e até a próxima. Tchau!